Thank you.
Imagens direta, aí vem os dois times, a temperatura hoje melhorou um pouquinho, ontem nesse horário aqui no treino estava 2 graus, estamos aí na casa de 10 graus, mas o vento quando bate do mar, quando bate aqui do Mar do Norte, o vento... Tá fácil com a arbitragem, Arnaldo? Tá tranquilo, a dificuldade maior, você já comentou, é o gramado. O campo é irregular, a grama não é certinha, a bola corre muito em determinados lugares, ela quica muito em outros, o jogador tá sem firmeza. E com isso é ruim pro jogador, é ruim até pra arbitragem. Mas o toque para frente, tentando sair ali de trás, botou velocidade, partiu, encarou a marcação, olha o lance perigoso, partida pro gol, e a marcação dele cortou e tentou dar um bico, ia ser um golaço, né, Fabrício? Se ele mete no canto, ia ser um golaço, mas o toque saiu errado. Brigando pela posse de bola. Vai
chegou, bateu. E tentou dar humilhação, um golaço da Copa. Ele mete no campo. Ele toca. Parece um grande problema. Está matando qualquer centroavante. Deixando o centroavante isolado. O juiz marcou a falta. Passou a bola batida direto. Um pouquinho mais de velocidade, cara. Quando o time tem que perder a bola, tem que acelerar bastante, porque senão todos os 10 voltam, apenas um jogador fica na frente, começa a marcar quase que individualmente, porque cada setor eles pegam, facilita a marcação, mais velocidade. Um pouquinho mais de velocidade, cara. Quando o time tem que perder a bola, tem que acelerar bastante, porque senão todos os 10 voltam, apenas um jogador fica na frente, começa a marcar quase que individualmente, porque cada setor eles pegam, facilita a marcação, mais velocidade. Mais o toque pra frente. Carrega, puxa de lado. É lateral. Ameaça o cruzamento. Brigando pela posse de bola. Aí a tentativa de cruzamento. Trinta minutos. Já já a ajuda do amigo internauta. Nosso cruzamento. Fez bem o corte. Vai incendiar o jogo. Subiu de cabeça. Carregou, puxou, olhou. Fez bem o corte. O juiz paralisa e marca a falta. E o bandeira marcou a falta. Ele é habilidoso, puxou, pé na direita. O cruzamento. O juiz não dá falta assim não. Isso tem que apertar, que já ficou claro que ele não dá falta assim não. É o momento de ir com tudo. E outro escanteio. Aliás, o rachão de ontem foi mais duramente disputado. Sobre os 40 minutos. Brigando pela posse de bola. Isso, solta. Vai pra cima deles. E falta. Aí é mais um lugar pra ele. Daí quando ele acerta, quando ele bota no ângulo, amigo, não tem jeito. Um pouquinho mais pra trás seria melhor. Se fosse mais pra trás, seria melhor que daqui da bola cair. Da bola aí, cair. Aí vai ter que ter uma precisão cirúrgica. Ou então bater no campo direito. Faz a proteção da jogada, é habilidoso. Gira de um lado para o outro. E outra vez a lateral. Faz a proteção da jogada e é habilidoso. Faz o cruzamento. De toque de cabeça. Apita o árbitro. Final do primeiro tempo.
ou bota os craques do time para ganhar o jogo. Agora sim, bola tocada para frente. Recomeça o jogo no segundo tempo. Carrega, puxa de lado. O tempo vai passando, o jogo vai ficando dramático. Globo, a gente se vê por aqui. Itaú Card, muito mais para a sua vida. O cara bate bem na bola, rapaz. Olha, o jogo vai ser outro, vai ser para lá e para cá e haja coração, amigo. Linha da costela. É, roubou uma bola aí, vai ficar uma beleza. Se posiciona para receber. Se posiciona para receber. Faz o toque. Aí o corte. Ele fica sem posição fixa. Para brilhar com o seu futebol. Mas o toque para frente. Aí o corte feito. Recebe. Ficou com a bola. É bom jogador. Ele não saiu do lugar, no Fernando, e a torcida adorou. E falta. Ô, jogador, é o jogador mais encrenqueiro do futebol mundial. Encara a marcação. Tá bem no jogo, faz o toque de lado. Meteu ali de trivela, cheio de efeito. Um pouquinho mais de velocidade, bom. Quando o time tudo perde a bola, tem que acelerar bastante. Porque senão todos os 10 voltam, apenas um jogador fica na frente, começa a marcar quase que individualmente. Porque cada setor eles pegam. Facilita a marcação, mais velocidade. Parece um grande problema, tá matando qualquer centroavante, deixando o centroavante isolado. E o torcedor vai à loucura. De cabeça! Tudo igual. Aí o jogo vai ser outro. Vai ser pra lá e pra cá e haja coração, amigo. Nesse momento tá tudo igual. E claro, tudo que acontecer com a seleção brasileira daqui pra terça-feira você vai acompanhar em todos os programas de esporte, os telejornais, com a cobertura do Tiro Marte do Mauro Naves. E cartão amarelo. Falta dele. Sobe de cabeça. Faz o toque. Falta dele. Aí a falta. Entrou com tudo nessa bola para não perder a viagem. Antes do jogo, cartão amarelo. Aí sim, volta do jogo. Vem aí os Pan-Americanos, jogos Pan-Americanos.
Lá vem cruzamento, tem bola para a área. E aí nós vamos partir a alteração aí. Vamos lá para 30 minutos desse segundo tempo. Meteu ali de trivela, cheio de efeito. Aliás, o rachão de ontem foi mais duramente disputado. Golaço da porta. Mete no canto, não deu chance para o goleiro. Você vai revendo. O torcedor não dá ele o direito de errar. Sai na velocidade. Faz a proteção da jogada, é habilidoso. Bateu! Faz o toque. Parece um grande problema, está matando qualquer centroavante, deixando o centroavante isolado. Sobe de cabeça. Diga, Mauro. Vai mudar. Botou na frente, é falta nele. De novo a gente se vê por aqui. E tomou o vermelho no ato. Olha o lance aí, ó. Ô, jogador, é o jogador mais encrenqueiro do futebol mundial. Vamos para 40 minutos. Olha só, cara, direita, minha mão, como é que ela tá? Falta bem clara. É questão de violência. Ele deixou a perna ali, o jogador mais bateu na perna dele. O jogador brasileiro tem se defende. Quando ele joga a bola de balãozinho, o zagueiro sai correndo e leva só pra bola. Quando ele chuta, ele chuta. Não tá achando que não tem ninguém. É óbvio que o passou a bola pra alguém. Tem alguém grande. Ele chutou o jogador sem saber que ele tava lá. Ele só olhou a bola. Faz o cruzamento. O juiz marcou a falta. Subiu de cabeça. Ergue os braços. Final do jogo. Final do jogo. Paulo Roberto Falcão, pelo que a gente percebe, atingiu o objetivo dele, né? Claro, e cheio, ele soube manter o time atrás, marcou certo, não foi um time que jogou na frente, soube jogar contra um adversário.